Oi, gente, tudo bem com vocês? Amados, espero que vocês estejam bem, tá bom? Hoje eu vou mostrar pra vocês como se faz uma ovoscopia através do celular, tá bom? Só pra vocês, tem uma galinha que ela tá chocando ovos de Angola, sabe? E eu vou pegar os ovos porque... Por quê? Porque essa galinha, a gente colocou ela pra tirar os ovinhos de Angola, né? E saiu ontem, saiu só um pintinho só, né? Então eu vou pegar os outros ovos aqui, né? Pra tá fazendo análise através da ovoscopia, né? Que eu vou mostrar pra vocês como se faz, tá bom? Através do celular. Tá bom, amados? Então, gente, aí eu vou levar alguns ovos pra lá, pra tá mostrando pra vocês, né? Como se faz, tá bom? A ovoscopia, tá bom? Eu vou pegar aqui. Eu já marquei os ovos, tá bom, amados? Mas a gente vai fazer o teste lá, né? Com o celular. Mas essa bichinha aqui, ó, ela foi meio desaprovada, sabe? Não aprovei ela como mãe, não. Mas tá aqui, tirando, né? Os pintainhos. Então, aí como eu falei pra vocês, aí nasceu só um, né? Aí nasceu ontem. Né? Não sei que dia que eu vou soltar esse vídeo, mas, né, saiu só um, né? Então, eu vou fazer a ovoscopia para poder saber se tem pintinho e também acho que a gente talvez vai ter que ajudar a sair, tá bom? Então, vamos lá, eu vou pegar dois ovos aqui, tá bom? E vou levar para lá para nós fazer, né, o teste da ovoscopia, tá bom? Com o celular, tá bom, amados? Vamos embora? Então, vamos lá. Aqui, ó, ovos de Angola, gente, ó, os ovos de Angola, ele é pintadinho, ele é bem pititico, né, bom, ele é pontiagudo, todos são assim, ó, bem pontiagudo, assim, pontudo, né, e pintadinho, ó, são lindos, tá bom? Então vamos lá, gente, vamos lá que eu vou mostrar como se faz, tá bom? Ó, uma pintinha minha aqui, ó, essa aqui é poedeira. Que lindinho, gente. É tão gostoso criar bicho. Vamos lá, gente. Sem enrolação. Nós estamos aqui dentro de casa. Tem que ser no escuro mesmo. Tá bom? Eu vou mostrar pra vocês. Espera aí. Como se faz. Tem que ser num lugar bem escuro. Tá bom? E eu tô aqui no meu quarto. Espera aí, só um minutinho. Aqui tá o celular do meu esposo, gente. Tá vendo, ó? Pra vocês verem, né? Mas eu vou fazer uma ovoscopia com a lanterna dele aqui, ó. Tá bom? Usando a parte da lanterna. Tá bom? Vou colocar aqui. Deixa eu puxar aqui a lanterna pra acender. Aqui. Ó. Você vira assim, né? Tá vendo? Aí você vai colocar o ovo aqui, ó. Tá bom? Vou mostrar pra vocês. Pera aí. Olha. Tão vendo? É assim que se faz a ovoscopia. Olha lá. Pode ver que não tem nada aqui, ó. Olha lá. Ó o branquinho lá, ó. Esse ovo aqui, ele não gerou pintinho. Entenderam? Você marca, né? E quando chegar o tempo, você faz isso aqui pra você saber, né? Se tem, né, alguma coisa no ovo ou não. Vou mostrar outro pra vocês, peraí. Tá bom? Peraí, só um minutinho. Esse aqui é outro ovo, ó. Também não tem, ó. Ó, ó lá, ó, parte branca, aqui, ó, aqui, ó, essa parte aqui, desse risquinho pra cá, aqui não tem nada, aqui, essa parte branca aqui, ó, vou mostrar pra vocês, aí a parte da clara e esse mais amarelinho aqui é a gema, entenderam? E esse aqui não formou pintinho, tá vendo? Que não formou? Não formou, gente, ó, eu vou mostrar o outro que tá formado pra vocês verem.
Tão vendo? Aqui, ó. Aí. Olha lá, gente. Esse aqui tem pintinho. Olha lá, ó. Olha lá, ó. Tá vendo? As veinhas dele aqui, ó. Olha só. Esse aqui tá formado, tá gerado. Olha lá. Olha a parte do sangue aqui, ó. Entendeu? Tem vida aqui, entenderam? Eu vou mostrar o outro, peraí. Mais um aqui, gente, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Olha. Essa parte aqui. Geralmente, quando você vai tentar ajudar o pintinho também a sair do ovo, você tem que bater nessa parte de baixo aqui, gente. Ó, nunca nessa parte pontuda aqui em cima, tá? É na parte de baixo. Olha, ó. Olha só. Tá vendo? Tem um pintainho aqui, ó. Bom, amados? Aí agora vocês estão sabendo como que se faz, né? Pra descobrir se o ovo teve pintinho ou não, né? Aí fica mais fácil de você tentar aí quebrar a casquinha, né? Pra tentar ajudar o seu pintinho aí, tá bom, gente? E como eu falei pra vocês, se quebra aqui no fundo, tá? Ó, ó, tá vendo? Essa parte branca aqui, tá bom? Então, amados, aqui são os ovos que eu fiz os testes com vocês. Eu até marquei esses que tá marcadinho aqui, ó. Ai, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Pera aí. Ó. Esses dois que tá com X aqui foram os que a gente identificou que estão com pintinho dentro, tá bom? Então eu vou fazer o vídeo, vou fazer outro vídeo, não vou fazer nesse vídeo não, então vocês fiquem atentos aí, tá bom? O meu esposo acho que vai tentar ajudar eles a saírem, tá bom? Mostrar como que se descasca o ovinho aí, tá bom? Pra tentar salvar eles, porque era pra ter nascido aqui, ó. Eu vou mostrar o outro pintinho, a gente teve que improvisar uma caixinha, né? E como hoje tá sol, aí meu esposo colocou ele aqui no solzinho, mas à noite a gente coloca ele na lâmpada. O bichinho tá sozinho, gente. Olha que dó. Aqui, ó. Pera aí só um minutinho. Olha, gente, o bichinho nasceu sozinho. Só saiu ele. Deixa eu pegar aqui pra mostrar pra vocês ele. E o bichinho é ligeiro, gente. Olha só. Tá vendo como ele é ligeiro? Mamãe tinha que ficar um pouquinho só pra mostrar pro povo. Isso, mãe. Muito arisco, gente. Muito arisco. Deixa eu tentar pegar ele aqui com jeito pra não machucar ele. Senão ele pode cair. Olha só. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Muito lindo, né, gente? Pois é. Acho que a gente colocou uns 8 ovos lá, por aí, ou 9, por aí. Eu não me lembro mais. E já contei, eu acho que 4 ou 5 que não gerou. Entendendo? A gente tem que beijar, não aguento. Eu tenho que dar um cheiro. Tá bom, amados? Então é isso. Para o vídeo não ficar muito grande, tá bom? Aí meu esposo vai... Aí meu esposo vai tentar tirar os outros lá. Tem um, gente, que tá até piando na casca. Entenderam? Depois eu vou filmar pra vocês. Vou ver se vocês conseguem enxergar. Quer dizer, depois eu vou filmar pra vocês. Eu vou ver se vocês conseguem escutar. Tá bom? Então, que Deus abençoe a todos. Não se esqueça de deixar aquele like maravilhoso pra nós, que ajuda no nosso canal. Tá bom? Compartilhe com seus amigos e parentes. Você que ainda não é inscrito no nosso cantinho, se inscreva no nosso cantinho aí, gente. Nós temos vídeo toda semana, tá bom? Que Deus abençoe a todos. Fiquem todos na paz do Senhor Jesus. E até o próximo vídeo. Né, menininho? Fala oi pra eles aí, fala. Tchau. Tchau, gente. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo.